Tá piscando, então é isso aí. Caramba, tô escutando um barulho estranho na moto aqui. Ah, velho, cacete. Tô escutando um barulho estranho na moto aqui. Vamos parar pra ver o que que é. Caralho, acabei de trocar o pneu, não é possível, mano. Caramba, tem um posto aqui na frente. Vamos parar aqui, velho. Cacete, velho, que barulho louco, velho. Cara, que porra é essa, velho? Puta, vamos dar uma paradinha aqui, velho. Cacete, que barulho louco, mano. Pô, vamos dar uma paradinha aqui. Vamos ver que parada é essa. Caralho, não é possível, acabei de trocar o pneu, mano. Aí na frente tá de boa aqui, tá ligado? Aí atrás tá de boa. Puta merda, meu. Olha aqui, cara. Olha só, mano. Se essa porra entra aqui dentro da corrente, velho. Aí, esse bagulho entra aqui, isso aqui me mata, velho. É chão na hora, trava as rodas, velho. Aí, o cara deixou a porca solta. Caralho, hein, irmão. Aí é foda, hein. Cacete, velho. Puta merda, velho. Isso aí que me deixa bolado. Caralho, aí. O outro tá apertado? Esse aqui tá apertado, velho. Mas esse aqui não tá, não. Cacete, vou ter que apertar isso aqui. Foda, hein, caralho. Caramba, meu irmão. Tava solto aqui onde regula a corrente aqui, ó. Tá ligado isso aqui, ó? Vocês viram ali? Tava solto, cara. E se essa parada entra aqui pra dentro da corrente aqui, ó, pode ver que tem marca que tava roçando aqui já, ó. Meu irmão, velho. Aqui, olha aqui, pegou no parafuso. Olha aqui, velho, pegou nos parafusos aqui, ó. Tudo marcado, velho. Cacete, vou te contar, hein. É do caralho. Bora. Acho que agora parou o barulho. A capinha ali tava solta, a capinha
onde você regula a corrente, a capinha onde você regula a corrente tava soltinha, irmão. Caramba, se aquela parada entra pra dentro da coroa ali, velho, dá um travamento na roda e é chão. Caralho. Eu vou até no sapato aqui, velho. É complicado, viu? Aí você acaba ficando sem confiança, né, velho? Porra. Chegar em casa, vou dar uma verificada melhor ali. Vou ver se a corrente tá tudo ok, tá esticadinha direitinho. O importante é que não aconteceu o pior. Caramba, quantos minutos? Hoje não vai ter top speed porque eu não sei se tá tudo ok aqui atrás. Então é isso aí, eu vou cortar o vídeo por aqui. Abraço pra todo mundo aí, fui!